Olá, queridinhas! Gente, queridinhas, só para as galáxias, meu povo. Ontem, dia das crianças, deu uma morgação na gente. Eu tava tão cansada que não acabamos saindo para canto nenhum. Aí hoje foi mais um dia bem puxado. Eu trabalhei, fui para a empresa, fiz um monte de coisa. Aí agora à noite a gente veio aqui ao shopping para fazer umas coisas. Eu tomei banho, fiz nada no rosto, mas eu tô com um lookzinho legalzinho. Aí eu vou ali na Melissa, depois eu vou comer alguma coisa. E eu não sei mais o que é que eu vou fazer. Vê se eu boto o Itam pra passear em algum lugar. Veremos. Boa noite, pessoas. Chega aqui no Clube Melissa e se depara com essas bolsas. Olha isso, meu povo. Que coisa linda. Eu já quero pra minha vida. Olha que linda, amei. Monstruosa. Olha aí. E mostrar meu look. Eu vim com shortinho, tênisinho, shorts da Capão, cabelo natural. E eu quero essa bolsa agora pra mandar meu look. Gostou da Melissa igual da papai? Olha esse pessoal. Tá lindo, meu Deus. Tá marchando assim, eu tô aqui, não sei qual o leve. Se o leve é essa, ou se o leve é essa outra. O que vocês acham? Não, meu vendedor. E a indecisão. Qual é lá? Vim aqui pegar minha caixa de chocolate. Tchan, tchan, tchan. Depois de quase uma hora na fila, a gente saiu da fila pra trocar o cupom aqui do shopping. E a gente tá indo ao Cacau Show pegar o nosso brinde e depois a gente vai comer. Tô morrendo de fome e eu tô cheia de sacola. Deixaram umas coisas pra mim na loja Melissa. Quando chegar em casa eu mostro pra vocês. E também mostro a Melissa que eu escolhi. E a Dita, vocês já viram, né? Que é aquela igual do pai dele, que eu também tenho uma. Aí depois nós iremos sair os três juntos de Melissa Flox. É muito fofo. A da Melissa, aqui tem Madame X e aqui também tem outro brinde que eu ganhei, outro presentinho. E agora eu vou na Cacau Show trocar meu brinde. Aqui o brinde. Você quer uma caixa? Eu também. Aí é esse daqui, ó. Com alguns chocolatinhos. Sim, fui ao banheiro por vir uma pessoa. Tá menstruada, né? A pessoa fica insegura. Eu vim com a jaqueta amarrada na cintura. Com medo. Daí vocês tiram. Pessoa menstruada por não sei quanto tempo é o. Queria menstruar. É normal. Só nem fica à vontade com a roupa que usa, né? Não. Com medo. Saímos do shopping e viemos pro restaurante Hot Dog, que é uma hamburgueria. E gente, aqui tem sanduíches maravilhosos, hot dogs também. Eu acho que eu vou pedir esse porcão. E também vou pedir uma sobremesa, se eu aguentar. Esse brownie com sorvete ou esse crepe de Nutella aqui. Hoje eu deixei o cabelo secar natural. Olha como ele tá liso. Não fiz nada, gente. Não fiz progressivo, não fiz nada. Tá assim. Parece que quanto mais hidratado, mais liso ele fica. Não sei explicar, não. E as pontas, ó, melhoraram muito depois que eu comecei a usar aquele creme. Eu não sei se eu falei pra vocês aqui, mas no próximo vídeo que eu vou fazer, eu vou mostrar como é que eu finalizo e tal. Mas hoje ele secou naturalzinho. Tá vendo? Aí, ó, o lookzinho com uma luz melhor. Gente, como vocês viram, chegou essa caixa maravilhosa com o
Casting Gloss, né? Que é essa, tipo uma tintura, mas não é uma tintura. É um banho de brilho que você faz no cabelo. E ele tem, ele é ultra brilhante, nutrição intensa, cabelos macios e sedosos. Ótima cobertura e dura até 24 8 lavagens. Aí nesse press kit veio esse fone maravilhoso, pink. Veio uma canetinha que você coloca uma máquina t-shirt, olha só. Você preenche, meu brilho é... Deixem sugestões nos comentários. Esse brilho é meu. Aí, além disso, também veio esse vidrinho aqui de glitter, que é bem fofinho pra decorar. E é uma parceria com a Isa. E tem uma música especial dessa nova linha. E eu achei fantástico esse press kit, porque a L'Oréal arrasa muito. Depois eu vou fazer uma resenha desse produto aqui pra vocês. E agora eu vou mostrar as coisinhas, as outras coisinhas dos recebidos. Ó, gente, Melissa Nova, como vocês viram, né? Eu acabei escolhendo essa daqui, ó. Deixa eu tirar daqui. A Melissa Mary Jane. Gente, eu achei tão fofinha pra, tipo, trabalhar, colocar um lookzinho mais românticozinho. Eu acho ela muito fofa, olha isso. Se eu conseguir tirar daqui, minha querida, vai dar pra ver pra vocês. E olha, eu achei muito fofinha. Muito bonequinha, sabe? E eu amei a cor, porque dá pra usar com tudo. Ela é 38, eu acho. Opa! Tem Melissa que varia. Tem umas que é 37, umas que é 38. Geralmente fechada é 38. Fechada e baixinha, assim, né? E vocês gostaram? Eu achei muito lindinha. Em breve, looks pra vocês lá no meu Instagram. Então, sigam lá. Ursula Andres PWF. E, gente, eu sou Meliceira, vocês já sabem, né? Então, minha nova Melissinha. E, gente, sempre que eu vou no Clube Melissa, sempre algumas lojas deixam um presentinho pra mim. Eu sempre vou lá, né? O pessoal deixa as coisas pra mim. E eu recebi um presentinho da Fio de Palha. Vou deixar o Instagram pra vocês e eu tô abrindo aqui. Vamos ver o que tem. Gente, uma bolsa de palha feita à mão, maravilhosa. Meu Deus, como é linda. Veio um recadinho pra mim. Ai, agora eu vou mandar um recado. Que lindo, obrigada, gente. E olha isso, gente, que bolsa maravilhosa. Deixa eu até mostrar no espelho. Olha isso, eu já quero ir pra praia, sabe? Ficar linda e rica, maravilhosa lá, com minha bolsa nova. Amei. Gente, e por último, presentinho de hoje, da Madame X. Eu acho que fala Madame X, não sei se é Madame X. Acho que é Madame X mesmo. Vou deixar o Instagram deles pra vocês aqui na tela. E vamos abrir e ver o que tem dentro dessa cola maravilhosa. Veio cartinha. Eu amo cartinha. Ai, vamos agora abrir os lookinhos que ela mandou. E aqui tá o cartão de visita, super chiquezinho. Olha só. Então vou abrir aqui os looks e já mostro pra vocês o que é que tem dentro. Ui, tô ansiosa. São dois vestidos maravilhosos. Esse primeiro aqui, ele tá bem verão, bem conceitual, ó. Tem babadinho, ombro a ombro, as cores, bem verão mesmo. E ele modela muito a cintura pelo modelito, sabe? Também pelo tecido, daqueles que deixam o corpo bem bonito. Esse também é no mesmo estilo, tipo, de modelagem e tecido. Só que ele é mais noite, porque ele tem esse degradê, animal print, né? Tem esses detalhes aqui na lateral, que ele é tipo ouro. E tem mais detalhes que combinam mais, na minha opinião, pra usar à noite, uma ocasião mais especial, um jantar, enfim, uma festa. E eu amei, vou fazer dois looks maravilhosos usando essas peças. E eu mostro pra vocês no meu Instagram, então me sigam lá, Ursula Andres PWF. Agora eu vou botar esse precioso, porque já passou muito do horário dele pra dormir. E é isso, gente, depois eu volto pra gente finalizar meu o vídeo. Meu povo, simplesmente desmaiei ontem, que eu não voltei pra falar com vocês. Mas meu povo, eu não disse pra vocês, eu tô menstruada, mas você não tem noção, vou até virar a câmera. É, depois de, deixa eu ver, Ethan, eu engravidei de Ethan, foram 9 meses, ele tá com 1,8, então são quantos meses, hein? Deixa eu ver, 20 meses, é? Mais 9, 29 meses mais ou menos, que dá 2 anos e um pouquinho, sem menstruar. Aí eu tava tomando remédio, né, o Nactale, que ele é mais fraco todo dia. E quando eu fui pra São Paulo a última vez, no final do mês passado, eu acho, começou a sair tipo um pouquinho de sangue e tal, mesmo eu tomando remédio. Aí tudo bem, continuei, aí acabou semana passada, eu não comprei mais em meu povo. Sempre ficou vindo, tipo, vinha um pouquinho na semana, eu odeio estar menstruada, sério, é muito ruim. E minha menstruação não é aquela menstruação
concisa, sabe? Naquela menstruação de moça, né, mocinha e tal. Não, minha filha, é monstruosa mesmo. Aí eu só sei que eu parei de tomar. Gente, tá parecendo um assassinato aqui na minha calcinha. E eu não sei mais o que eu faço, porque é muito sangue. Eu tô me sentindo fraca. E me sei lá, cansada. E é muito sangue, cara. Muito sangue. Eu vou ter. Eu tentei marcar consulta com minha médica, não consegui. E eu vou ter que ir lá marcar com outro médico. Eu não sei como é que eu vou fazer, não. Porque eu não posso ficar assim. Antes de eu tinha que tomar anticoncepcional justamente pra controlar isso, porque eu tenho. Eu não sei se eu voltei a ter micropolicisto, sabe? É polimicrocisto, uma coisa assim. Que faz com que você tenha uma menstruação muito, muita, sabe? Então eu ficava menstruada 7 dias e era muita quantidade de sangue por 7 dias. Aí quando eu comecei a fazer tipo tratamento, né? Tomando anticoncepcional e tudo. Que eu acho que depois. O último que eu usei antes de engravidar era o Alestra 20. Eu fiquei com a menstruação mais regular. Ela ficava em média 5, 7 dias. Só que os 3 primeiros dias eram dias de fluxo alto, sabe? Intenso. Depois dava uma aliviada e tal. Mas agora não, gente. Eu acho que eu tô menstruada, já tá com 4 dias. E, cara, eu sinto aquele negócio, um monte de sangue saindo de mim. Eu fico em pé, eu sinto um monte de sangue saindo de mim. Tem um monte de sangue saindo de mim, sabe? Então, gente, eu não sei o que, é que eu faço. Eu parei de tomar o anticoncepcional. Tenho que voltar ao médico pra ver, né? Qual eu tenho que tomar, qual eu posso tomar, como é que eu vou ter que tomar. Eu sei que é todo dia e deixar um intervalo da menstruação, mas enfim, eu tenho que ir pra um médico que faz muito tempo, né? Que eu não tomo. Que eu tomo anticoncepcional e agora eu vou voltar a tomar regular. Porque eu tava sem menstruar até então, né? Foram quase 3 anos sem menstruar, né? Digamos assim. Quase 3 anos, 2 anos e pouco sem menstruar. E, gente, tem uma coisa que é uma dica íntima para vocês. Depois eu vou gravar um vídeo só com dicas íntimas e provavelmente eu colocarei essa novamente lá. Que sabe quando você tá menstruada e que você fica com um cheiro de sangue? Ou então, algumas mulheres têm aquele cheirinho ruim de grilo? Aquele cheirinho de grilo, digamos assim. Não é nem cheiro ruim de grilo. Tem umas que é cheiro ruim de grilo porque tá com alguma coisa estranha lá. Então tem que fazer tratamento médico. Mas tem aquele cheirinho de grilo que não é muito bons, né? Então, gente, eu tenho uma dica muito boa que eu tô usando. Já tá com, acho que mais de 10 dias. E, cara, funciona. Que é perfume pro grilo e um sabonete especial pro grilo. Mas, gente, faz diferença. Porque eu tô menstruada e tudo, mas eu não consigo sentir o cheiro. Tipo, nem do sangue, sabe? Então, os grilos agora tá uns grilos muito cheirosos, sabe? Ai, eu tô, vou mostrar, velho. Então, gente, o primeiro é esse Vagizil aqui, que ele é um sabonete íntimo, que ele protege contra odor, sabe? E é muito maravilhoso. Toda vida que eu tomo banho, eu uso ele. E ele é transparentezinho, tem um cheiro maravilhoso e funciona de verdade. Eu tô amando esse produto. Então, toda vez que eu tomo banho, eu lavo meu grilinho com ele. E o segundo item que eu achei simplesmente fabuloso também é da Vagizil. Eu recebi eles na CNB, é um tipo um press kitzinho em junho. Só que só tá com uns 10 dias que eu comecei a testar, mas meu povo, amei. E esse aqui é um perfume desodorante íntimo, gente. Você pode aplicar na área externa e na virilha. E eu gosto muito de aplicar, sabe onde? No absorvente. Deixa eu mostrar como. Gente, é maravilhoso isso. Vocês não têm ideia. Toda mulher precisa, de verdade, real. Aí, quando eu tô menstruada, eu aplico 2 borrifadinhas no absorvente e pronto, boto. Aí, toda vida que eu tomo banho também, eu troco de absorvente, eu boto. E, gente, vocês não fazem ideia de como funciona. Eu tô simplesmente passada, porque essa duplinha aqui, minha gente, mudou higiene íntima de uma forma que eu tô amando. É tanto que eu já vou fazer um post sobre eles no blog, porque vale a pena mesmo compartilhar, porque vocês, a maioria daqui são mulheres, né? A minha maioria dos meus seguidores, mais de 80% são mulheres. Então nós precisamos nos cuidar. E esses produtos, querida, deixam nossos grilos só os filés, né? Então, gente, eu vou acabando esse vídeo por aqui, porque nós já estamos em outro dia, ó. Como eu falei pra vocês, eu não aguentei, né? Capotei antes de finalizar o vídeo ontem. Mas eu ainda quero gravar um vídeo só de dicas íntimas pra vocês. Dicas para os nossos grilos. Showless. E também pra higiene íntima no geral, né? Porque eu acho tão importante essa parte.
Principalmente mulher, né? Sim, né? Pra gente ficar mais cheirosas, mais maravilhosas, mais divas, ladies e tudo. Então vou ficando por aqui. Te espero amanhã com mais um vídeo muito bacanas. Eu quero agradecer por todo mundo que tá participando. Eu tô muito feliz com os comentários, com as curtidas, com as visualizações. E eu quero muito que todas vocês que me assistem aqui vão lá pro meu Instagram e me seguir lá também, porque eu sinto falta de vocês daqui do YouTube lá. Então apareçam lá, coloca a hashtag na última foto vindo do YouTube pra eu stalkear vocês, curtir as fotinhas de vocês. Deixem os perfis públicos pra eu conseguir ver e curtir, tá bom? E, gente, é isso. Eu vou ficando por aqui. Super beijo. Fico com Deus. Até a próxima aí. Bye.